Polícia Nacional Timor-Leste, município Cova Lima, continua alerta no mosfo chamada para a população do município Cova Lima, nebem que ela cumpre regras do Ministério da Saúde no Saúde Mundial com a prevenção COVID-19. Aktivitas ini berhasil ho lawai ya bazar notama sai bazar sentral ne penitili konsegi hare motorista aluga ka ozek balu ne be kontinua la ta maska ya area bazar sentral ho sito saune komandi tas for kovrima inspektur sefi polisia Joaquin da Costa ba motorista no kongare ya bazar sentral kontinua husu basis dan hutu atu kumpri protokolo husi ministeri da Saudi no organisasi mundial Saudi nian. Kabel konsider sito saune sane. Atu noi buat halimarida. Considera a situação que tem que ser para cumprir a lei, medidas que a regra se deve aplicar para a vida. Não é verdade? Comandante Task Force, Kusumos, ba motorista aluga ka ozek shira, ba gira tula ema tem que usar máscara. Rona, ini tula ema, kono kita mau sesuai. La vele del tapa, kita lu selesai una persen sanitar. Kita mau liberar ema para tu buka emanya. Kita negosio. Ema ini kita tu. Waktu tu nanti atas. Coba, Alexan, lawari cira kan? Atau kan tuas beri cira. Ema ini dek kau ni yang punya servis dia. Nampak kau tu nua idane, mantin kau regal sebenarnya nak establish. Entretanto, mas que condições e clima udan, Penitili Cova Lima continua a halo patrulhamento lá aí e ho careta a tu sensibiliza informação ma cumbere o de cumpri na fata em protocolo o Ministério da Saúde no mos Organização Mundial de Saúde no cumpri decreto de estado emergência, mas que Cova Lima saiu na usi cerca sanitária. Usi Cova Lima, Carlito dos Reis, ba RTTL.